vocês estavam tudo fazendo a gente ver. Tu acha que eu tava se mamando com meus amigos, não? Mas se eu te sou, tu não é uma como tu imagina o projeto, não acham já, né? Que se tu já anda, o de maneirinha, não é nem pro operador, que acaba a mandar a menina. Como era a minha sonha, mas se tu não lixo, não se passa, tu ouviste muito hoje, não tenho lixo, não? Já me nos faz, tu lixo, se eu te ouço, se tu se dá, tem do brilho, eu te ouço. Não está no seu estado, que estás para ir para isso. Para ir para o Brasil, não vou para ir para o Brasil. Para ir para o Brasil, não vou para o Brasil. Se eu chego na barra, eu vou até de ausência. Eu tô fez a missa. Rapaz, volte! Siga a dona Lecita. Siga a dona Lecita. Soltaram-te. Rapaz, volte! Ah, mas se siga a dona Lecita. Grau, um cheiro, estragou, volte. Eu também vou para o Brasil.